Porta-voz Centro Integrado de Gestão Crise, Rui Maria de Araújo, ratou declaração né, e a Centro Convenção dele quarta semana. Né. Rui explica, a foi indeteta caso confirmado cidadão português na Engrua e a município Liquiçá, equipa Vigilância Epidemiológica continua a triagem, rode identifica possibilidade de transmissão local da COVID-19. E a município Liquiçá, esforço a halo triagem ba caso suspeito COVID-19, o esforço a halo vigilância sentinela, rode determina se ia ona transmissão e a comunidade calae, na fatin halau hela. To ohin meu dia, equipa vigilância epidemiológica husi município Liquiçanian recolhe ona 79 amostras, espécime, 27 negativo ona, resto se rein resultado husi laboratório. Ministério de Saúde prepara relamos plano ação ato expande método vigilância sentinela ba município no Centro de Saúde Sirhoto e a Timor-Leste em Larantomac e a semana Hirakmai. Enquanto tuir dados nebe fosai husi Centro Integrado de Gestão Crise e haloron ronu resingualu fulan abril ne, caso confirmado COVID-19 Timor-Leste, mantém ho ronu resinghat na em rua recupera no iha ema na em atos rua sanu resing lima, mak sehen resultado teste husi total suspeito atos neng ronu resing sia. Cidália Fátima, Zaime dos Santos, GMN.